Gente, nós estamos no Pitombeira, pode deixar assim. Nós estamos no Pitombeira e estou fazendo um vídeo para mostrar um pouco da fauna aqui para vocês. Aí ó, eu vou filmar e vou instalar. Aí você tira a câmera para ali. Isso. Aí eu vou mostrar aqui, ó. Vou acompanhar aqui, ó, e mostrar para vocês o tanto da fauna que aqui tem. Olha, gente, aqui é uma belezura, uma raridade, cheio de peixe, de jacaré, pato d'água, tetel, jaçanã, tudo que vocês imaginam, aqui tem. E vou filmar também uma pescaria, que nós vamos fazer uma pescaria. E depois vamos mostrar os peixes que nós vamos conseguir pegar aqui. Mas a fauna aqui é bela. Vou continuar para frente bem aqui, só para me mostrar aqui o tanto de tetel. Que é lindo demais, gente. Todo lado que você botar, você encontra uma ave passando na sua frente. Vou encostar, gente, para ver se ele deixa eu filmar ele sem voar. Aqui tem demais, gente. Aqui é bom demais. Aqui é uma riqueza abandonada. Mas é isso mesmo. Mas em breve